A Praia Vermelha, na cidade do Rio de Janeiro, é o endereço de uma das melhores instituições de ensino superior do país. Criado há mais de 220 anos, o Instituto Militar de Engenharia mistura tradição e modernidade, mantendo assim todas as 10 especialidades em engenharia com excelentes avaliações do Ministério da Educação. A gente se vale dessa tradição para poder manter uma reputação que nos foi dada de legado. Isso permite que a gente consiga, ano após ano, se manter com alunos excelentes que, sem dúvida, contribuem de maneira decisiva para que a gente possa manter um nível de excelência que a gente recebeu dos nossos antepassados. Se tornar aluno do IME não é fácil. A concorrência é grande e a preparação começa bem antes do vestibular, além de ter vocação para os estudos de engenharia, assim como o Mikael, estudante do terceiro ano de engenharia elétrica. Como eu tinha muita facilidade com matemática, física e química, eu comecei a ir mais para o âmbito da engenharia. Então eu escolhi a melhor escola de engenharia do Brasil e estudei para ela. O aluno Asayag, do quarto ano de engenharia de materiais, é considerado o número um da turma. Para ele, o estudo é a grande prioridade na rotina, que vai além dos horários das aulas. Tudo começa bem cedo já, 5 horas da manhã, de pé. E atividade física, que é muito importante também para o condicionamento cognitivo. E depois disso, aulas até o final da tarde. E toda vez que tem tempo disponível, partir para atividades extracurriculares que vão com certeza agregar na minha formação profissional. Além do curso puxado de laboratórios de ponta, os alunos visitam empresas e instituições militares ligadas à Defesa Nacional e também recebem oportunidades de estágio e de intercâmbio. No quinto ano, os alunos vão para o estado do Amazonas atuar como engenheiros em prol do Exército e da comunidade local na Operação Ricardo Franco, semelhante à Operação Rondon. É uma atividade de extensão que dá um enorme ganho para a sociedade daquela região. Com grande investimento em pesquisa e inovação, os alunos do IME estão preparados para ajudar a fazer o Brasil um país melhor e mais fortalecido. Para se tornar aluno do Instituto Militar de Engenharia, é necessário ser brasileiro nato, ter entre 16 e 22 anos e já ter concluído o ensino médio na ocasião da matrícula. Para mais informações, acesse o site da instituição.